E essa pontezinha melindrosa aqui. Olha o estado dessa ponte. Dá medo isso aqui, viu? Dá medo de passar aqui. Ah. Mas olha o estado dessa ponte. Mas nós passamos aqui. O Rodrigão passou com a blazer dele, que é pesadona. Não caiu com o Rodrigo, não caiu com ninguém, né, Rodrigo? Não cai mais não. Cai não. Mas olha o estado disso aqui. Né? O ponte tá esfarelando. Nossa. Entre mortos e feridos, salvaram-se todos.